fácil. Você é novo por aqui, já se inscreva aqui embaixo, botãozinho vermelho. Ativa o sininho de notificações, tá logo aí do lado pra ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. É, não esqueça de deixar o seu like, tá vendo esse sinalzinho aí? Deixa o seu like. Me sigam lá no Instagram, tá em Alacerda. Ah, dê uma olhada no canal do meu esposo, Alessandro Ramos. E também siga ele lá no Instagram, Alessandro Ramos. Vamos deixar a informação e bora para o vídeo. Bom, meus amores, como vocês já viram no título desse vídeo, hoje é um videozinho de comprinhas. Não deu pra mim gravar pra vocês eu comprando lá, mas eu vou mostrar tudo que eu comprei aqui, são comprinhas pra olá. É, quando a gente casa, né, a gente ganha muita coisa, mas tem algumas coisinhas que a gente precisa comprar, tá bom? Pra deixar a casinha da gente com um jeitinho nosso. E eu comecei esse vídeo com essas imagens da estrada, porque pra gente chegar na nossa cidade mais próxima, que é Vitória da Conquista, a gente anda um percursinho até bom. Não sei se é 52 ou se é 62 quilômetros, uma coisa assim, eu vou confirmar e depois eu falo em outro vídeo aqui pra vocês. Mas vamos iniciar aí, né? Tem algumas coisas que é de decoração e outras é de utensílios, pra cozinha, pro banheiro, e é isso aí. Gente, as coisas estão absurdas de cara, é assim, uma loucura o valor que tá. E pra começar, eu vou começar aí de, deixa eu ver, aleatório. Eu comprei esse vaso, que em breve vocês vão ver, eu vou decorar esse vaso, ele é de plástico. Comprei esse formato, tinha daqueles mais longos, mas eu comprei esse formato. E ele tá no valor de R$4,00, o valor tá ali. Então, esse vaso aqui, eu vou decorar e vocês vão ver. Fique ligadinho aqui no canal que vocês vão ver porque que eu vou decorar esse vaso. E eu comprei, gente, um triturador. Tava ansiosa pra comprar um triturador desse, porque sempre quando eu vou cortar cebola, eu choro muito. Então, esse aqui ajuda bastante a gente. Eu vou abrir aqui pra vocês verem. Testei lá na hora. Funciona. Ó, eu gosto da cor cinza, vocês já sabem. Eu não sou muito chegada rosa, não. Uso coisa rosa, mas eu não sou muito chegada. Ó, e ele funciona. E o valor dele foi R$30,00. Tinha outros valores, mas eu preferi pegar esse de R$30,00. Da outra vez que eu fui, tava mais caro. Aí eu deixei pra comprar depois. Gente, em casa eu só tiro excesso na minha sobrancelha. Eu comprei esse espelhinho aqui. Ele é dois lados. Um lado é mais pra focar bastante, assim, mais perto. E ele tá desmontado aqui na caixinha. E o valor dele foi R$20,00, o valor aqui. E pra continuar o nosso vídeo aqui, sempre quando eu tô lavando o prato e a pia fica cheia de água, me dá uma agonia. E aí eu fui e comprei esse rodinho aqui, ele é bem prático. Não serve pra todas as pias, mas a minha aqui vai me ajudar muito. Ele tá no valor de R$6,00. Então assim, vai me ajudar muito. É do Plazutil. Plazutil, acho que é isso. A marca. Comprei também uma fita dupla face, ela suporta até 180 gramas, ela tá, comprei no valor de 11 e alguma coisinha, foi R$11,00 e alguma coisinha. Eu também não tinha aqui na minha cozinha aquele suportezinho pra espendurar pão de prato, né, e bem escondido assim, tem um lugar aqui na minha cozinha, assim, do lado da geladeira, que é escondido e eu gosto de pendurar, né? Aí eu comprei esse bem comumzinho, gente. Eu queria aquele que tinha o suporte pra colocar papel alumínio, papel, o filme mesmo, né? Mas não tava, não encontrei, tava em falta. E hoje foi bem corrido pra mim, então resolvi pegar somente esse. Aí depois eu troco. E ele custou R$5,00. E continuando aqui, eu comprei esse negócio aqui, dá pra vocês verem. Ele tem um arco aqui e tem esse negócio na cor rose gold, acho que é isso. E ele é pra colocar papel higiênico e se você tiver uma lixeirinha pequena também dá pra colocar aqui. Como eu já tenho minha lixeira e não precisa, então eu comprei pra botar o papel higiênico aqui. Por quê, gente? O suporte de papel higiênico do meu banheiro, ele era de vidro e quebrou. Aí meu esposo foi e comprou outro.
Só que o diâmetro do vidro, acho que é assim que fala, vem menor, é menos grosso. É tipo assim, é menos, é mais fino. E aí não encaixa. Aí por enquanto a gente não encontra, aí eu vou estar usando esse suportezinho aqui. E para continuar agora de decoração, eu comprei esses passarozinhos aqui. Coisinha mais linda. Olha, um azulzinho, um prata e um branco. E eles estavam no valor, se eu não me engano, esses maiores estava a 8,50 cada. E esse menorzinho aqui tava de R$ 6, se eu não me engano. Eu ia comprar suculenta, só que o meu tempo tava bem corrido e aí não deu, mas eu quero comprar sim. E também, gente, eu comprei esses lixos. É o kitzinho com três. Ele é mais larguinho assim. Eu queria ele mais fino, mas aqui tá ótimo. Depois eu troco mais pra frente. Ele tá na cor normal, né? É MDF, que o povo fala, assim. E eu tenho a cor de pintar ele aqui. Aí eu vou pintar, eu gravo tudo pra vocês aqui no canal, tá bom? E depois vocês também vão ver onde eu vou colocar isso aqui na minha casa. E por último, mas não menos importante, que eu tava louca pra comprar, Pera aí, deixa eu afastar pra mostrar pra vocês. O meu tapete, gente. Ele é grandão. Ele é bem grandão mesmo. Ele é na cor preta. E ele é peludinho assim. Esse tapete ficou no valor de R$ 198. Foi o mais em conta que eu encontrei assim na pressa, né? Porque eu tô precisando mesmo, não tem nenhum tapete pra sala. E às vezes, na época do frio, né? A gente tá na sala, ficar pisando assim no chão, já tem um tapete. E sem falar que fica muito bonito. Eu queria na cor cinza, né? Que eu sou a louca do cinza e branco, mas não tinha. Mas eu também gosto do preto. E aí eu peguei essa cor preta, né? Depois eu tiro a foto e mostro aqui pra vocês. Vamos deixar agora aí vocês comentar a sua opinião. Se tiver alguma dúvida de alguma coisa, pode deixar aqui nos comentários embaixo. Um beijo, fica com Deus. Se vocês gostam de vídeos desse tipo assim, pode comentar aqui que eu trago mais vídeo. Claro, né? Da minha possibilidade de dinheiro também, né, gente? É isso aí, meus amores. Um beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo aqui no canal.